Bem-vindos a mais um Chapéu do Preço Relâmpago. No episódio de hoje eu apresento o Lachlan, do Alex Magnus e com o Jean Bandeira. Aqui eu tenho as duas primeiras edições que eu vou mostrar hoje, já foram lançadas quatro, né, no total, acho que a saga ainda deve continuar. O Alex Magnus, conversando com ele comentou que vende para o mercado externo, né, essa revista e que faz bastante sucesso, chama bastante atenção. Ela traz uma história baseada. Né, o seu herói, ele é baseado numa mitologia e até numa certa história meio mítica da Irlanda, o que é bastante interessante, e que o que traz, na verdade, é uma certa herança do Conan. As histórias do Gigante Cimério, né, do Robert Howard, influenciou muitos artistas ao longo dos anos. E o Alex é um desses influenciados. A Red Dragon tem muita coisa que, de uma forma ou de outra, vai tocar no Conan. E Lachlan é mais uma dessas produções autorais que vai ser bastante inspirada. O que a gente vai acompanhar é um guerreiro que sai da sua terra, né, ele mergulha e atravessa o oceano para ter as suas próprias aventuras. No que ele na, nessa tentativa de ter as suas próprias aventuras, ele vai se envolver com outros povos, e é isso que a gente vai acabar acompanhando. A história se passa 2000 e poucos anos atrás, né, na Irlanda, e aí basicamente o que a gente vai ter essa típica história de capa e espada, com um pezinho na história, outro na fantasia, o que proporciona certa liberdade criativa, né, de criação de personagens, de desenvolvimento de narrativas e de cenário. O Lachlan, ele é o principal, mas existe toda uma ambientação em volta que vai se desenvolvendo ao longo das histórias. O segundo, desses dois volumes, eu achei o primeiro volume até, ele tem mais páginas. Eu gostei bem mais desse primeiro volume, tem bastante ação e tem um posicionamento de quem são os personagens. Tem esses textos extras que vão contar um pouco sobre a história mesmo, né, as inspirações, ou mesmo glosar e contar quem são os artistas. No segundo volume, então um pouco menos de páginas, ainda tem o glosário, mas existe a narrativa dá um pé no freio para a gente ter a apresentação, né, e o desenvolvimento melhor de outros cenários, de outros ambientes, para depois voltar para o Lachlan, que vai ter uma guerra lá no terceiro volume. O terceiro e o quarto volume tem um pouco mais de ação também, que eu já dei. Já dei uma olhada, né, nessas outras edições, embora eu não tenha, não consegui ler. Achei o desenvolvimento interessante, mas um pouco verborrágico demais. Existe, vocês podem ver quando tem, olha só, a arte é sensacional. Ela é muito interessante, condiz bem com o cenário, mas ela também é bastante pesada, muitos detalhes e tal. Verborrágica no ponto onde tem muito texto. As falas são muito longas. É uma característica até para poder desenvolver mais. Dá para entender isso, mas não sei. Talvez poderia ter sido feito de uma outra forma, uma forma mais natural, menos expositiva. Ainda assim, com poucas páginas e pensando um material que é independente, a gente tem que colocar o máximo que pode de elementos para. Porque você não sabe quando vai ser a próxima publicação. Esse é o cenário do mercado independente aqui no Brasil. Enfim, Lachlan é uma aventura interessante. Eu quero ler as edições 3 e 4, que dão continuidade ao cenário do personagem, e que essas duas edições, elas são o suficiente para te dar, para criar esse interesse para a continuação. Enfim, esse foi Lachlan. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. A gente se vê no próximo episódio. Até mais. E bons quadrinhos. Bem-vindos a mais um Chapéu do Preço Relâmpago. No episódio de hoje eu apresento o Nick, do Felipe Cunha. É uma revistinha bem curtinha e que ela veio junto num outro projeto do Catarse que eu tinha comprado e que eu acabei falando em outro vídeo. E, bem, sem esperar que ela tinha chegado, ela foi no fim, uma releitura. Eu já tinha lido essa revista quando foi lançada lá em 2015. Eu comprei em algum evento que eu participei, que eu encontrei o Felipe Cunha.
acabei levando, saiu pelo selo Fictícia, e aí ele entregou essa junto com o material. É uma revista muda que vai acompanhar um personagem numa releitura sem. Putz, como que eu vou falar da história sem contar spoiler, porque é uma história bem pequena. Basicamente, acho que dá para levantar que é uma história sobre depressão. Existe uma sombra que começa a tomar conta de uma pessoa, e essa sombra, ela vai, ou essa sombra que representa a depressão, vai ser importante para definir a narrativa a partir dessa página até as próximas páginas. Enfim, é legal, é uma história bem interessante e que vai fazer referência no fim a uma época onde estavam sendo lançadas várias histórias mudas, experimentos narrativos de HQ sem fala, e Nick foi uma dessas revistas que eu tinha entrado em contato na época. A releitura mostrou que a narrativa continua boa e atual. Bem, é isso, vou ficando por aqui, até o próximo episódio. Bem-vindos a mais um Chapéu do Preço Relâmpago. No episódio de hoje eu trouxe Nirbutz, no Mozart Couto, né, da mais uma história completa da editora Escafandro. Isso aqui não dá para ver, mas no escuro ele brilha, então é uma edição mais especial. Bem, o Mozart Couto, ele dispensa apresentações, é um autor que está trabalhando desde os anos 70 com histórias de horror, fantasia, western, erótico, e aqui ele traz uma história inédita, né, para essa coleção da Escafandro, que é uma coleção bem interessante que já vem bimestralmente, já está no terceiro ano de publicação. Bem, também como especial, ela tem o dobro de páginas, então ela tem quase 50 páginas com uma história de horror sobre vampiros. O que a gente acompanha aqui, ele tem uma ideia, a gente vai ver uma humanidade londrina tentando sobreviver a um ataque de vampiros, uma pegada bem 30 dias de noite, né, o mesmo tipo de cerco que a gente vê 30 dias de noite. Mas com um cientista que tenta usar uma fórmula para criar salvadores que são igualmente imortais ou igualmente mortais para matar esses vampiros que estão dominando a cidade de Londres. Eu gostei bastante da trama, ela tem um ritmo interessante, a forma, mesmo com esses enquadramentos mais tradicionais, a gente tem um ritmo muito bom de desenvolvimento, de apresentação de problema e de personagem e de soluções que podem ou não acontecer com todos os seus percalços, com todos os seus problemas. Apenas eu tenho uma ressalva da apresentação de um grupo de personagens numa página, lá já nas páginas finais, nem vou mostrar para não mostrar spoiler, que pô, parece que é uma página extra, que são personagens que podem vir aparecer numa próxima edição, mas que não tem nada a ver com o resto da narrativa. A história está se desenvolvendo por uma coisa, e aí aparecem esses novos personagens que nem atrapalham, nem ajudam, não são nem ex machina, nem nada. É simplesmente um, talvez, continua no próximo episódio. A arte em específico, ela tem um traço mais voltado para esse realismo, né, do Mozart Couto, mas a década de 70 ele já utilizava esse tipo de traço, mais característico, inclusive, da década de 70, com linhas trazem tanto movimento para cenas como representação da violência. Ambos funcionam muito bem e sempre complementado por esse ritmo imposto pela composição desses requadros de forma mais tradicional, mas também não tão quadrados assim. Aqui tem uma parte mais violenta com esse rabisco sobressaindo, com sangue sendo espalhado para tudo quanto é lado. Enfim, essa aqui é Escafandro, Nirbutz. Espero ter falado o nome certo. E a gente se vê então no próximo episódio. Bons quadrinhos!